Agora, vire-se. Vamos! Eu sou Ripley. De onde você veio, Ripley? De fora da estação. De uma nave. Não tem naves aqui! Agora tem. Bem, isso é bom. Porque as coisas não estão boas por aqui. Algo acabou de explodir. Sacudiu tudo por aqui. Eu vi. Mas, moça, esse é o menor dos nossos problemas. Sério? Sim. Tem alguma coisa nessa estação. Algo que você não vai acreditar. Tipo o quê? Um assassino. Entendeu? Certo. Qual o seu nome? Axel. Eu estava descendo com dois colegas. Com traje espacial. Nos separamos na explosão. Pode me ajudar a encontrá-los? Por quê? Porque você parece conhecer bem o lugar. Não, quis dizer por quê. O que eu ganho com isso? Um lugar na nave. Como posso confiar em você? Preciso encontrar comunicadores. Preciso entrar em contato com a minha nave. Esse é seu dia de sorte. Vamos, docinho. A Sixon Comunicações fica na Torre Systeg. É meio longe, mas podemos chegar a um transporte pela área de frete. Mas tenha cuidado. Podemos enfrentar vários tipos de problemas lá. Está bem? Vamos, não quero ficar aqui muito tempo. Era você que estava me seguindo lá atrás? Eu tinha que manter distância. Não dá para arriscar. Fica perto de mim. Ei, não se mexa! Certo. Não queremos confusão. Quem é você? Eu sou o John. Esse é o Ringo. São apenas uns babacas. Não temos tempo para isso. Vamos, Jana. Queremos chegar às comunicações. Vocês podem nos ajudar? Não precisamos de ajuda. Não diga nada para eles. Olha, consegui consertar o elevador. Jana, vamos, certo? Me desculpe. Boa sorte. O que foi aquilo? Por que você foi tão agressivo? Todo mundo tá fugindo com medo, sem chamar atenção. É mais seguro assim. Espero que essa sua nave seja de verdade. Espera, deixa eu chamar o elevador. Permita-me, o lugar é antigo, precisa de um toque especial. Bem, o que você está esperando? Aperta o botão. Agradeceria muito se me dissesse o que está acontecendo. Agora! Escuta, querido. Quando chegarmos à nave, aí a gente pode relaxar, fazer tranças no cabelo um do outro e bater papo o quanto você quiser. Tá, quando chegarmos à minha nave. Preciso saber o que está acontecendo. Agora mesmo, caralho! Tá bom. Como eu disse, tem um assassino. Um assassino? O que isso quer dizer? Eu não vi, mas está aqui.
matando a gente, um por um. O que tá dizendo? Um psicopata? Uma pessoa? Não, outra coisa. Um monstro. Temos que ir por aqui. Pra baixo. Isso é doideira, cara. Devemos procurar um jeito de cair fora. Perdeu a cabeça? Não tem como sair daqui. Pelo menos estamos em segurança. Por quanto tempo? E se vierem atrás de nós? Então a gente atira até matar. Agora cala a boca. Tá me deixando nervoso. Encrenca, vamos ter que dar a volta por eles. Me segue. Amigos seus? Eu já encontrei esses caras antes. Eles não gostam de estranhos, nem mesmo de caras como eu. Que surpresa. Não tô mentindo, querido. Quer ir lá e dizer oi, o funeral é seu. Essas armas não são de mentira. Alguém devia fazer alguma coisa. Estão fazendo. Chama-se sobreviver. Todos estão se acusando. O medo, ele enlouquece as pessoas. Eu percebi. Você tá morando aqui? O que eu posso dizer? Meu mordomo tá de férias. Pegue o que precisar. Vai saber quando você terá outra chance. Estou escondido aqui faz uma semana esperando por uma nave. Esperando por você, eu acho. Pode ficar bem escuro por aqui. Você devia levar aquela lanterna. Não esquece de estocar as pilhas. Mas cuidado para onde você aponta isso. Não queremos ser pegos. Vamos. Por aqui.
Tem outra ventilação por aqui em algum lugar. Eu marquei para não esquecer. Que tal procurar? Não vamos chegar a lugar nenhum até encontrar a ventilação. Esse lugar dá calafrios. É essa aqui? Espera aí, eu tô indo. Eu sabia que era por aqui. Viu? Tá tranquilo. Vamos. Não é esperto ficar muito tempo aqui. É assim que todo mundo viaja por aqui? Só aqueles que querem continuar vivos, amor. Torrens é o nome da sua nave, né? Silêncio. Ouvi alguma coisa. Eu ouvi, pode deixar. Tenho que encontrar os outros. Está acontecendo alguma coisa. Tem sempre alguma coisa acontecendo. Vamos, a gente não quer deixar ele irritado. Me segue. Mais alguém esteve aqui. Fiquem alertas. Deixem as armas preparadas. Atirem em quem vocês não conhecem. Entendi. Fique aqui enquanto eu vejo o seu estoque. Quem foi o último a checar os suprimentos? Fui eu. O que foi? Você decidiu se ajudar um pouco? Mas o que quer dizer com isso? Ei, ele estava comigo o tempo inteiro. Faltam comida, munição, medicamentos. Se não é um de nós, estávamos certos. Alguém esteve aqui. Isso não é nada bom. Era para ser seguro aqui. Droga. E aquela tranca que o Joe improvisou? Acabei de voltar de lá. Está fechada. Olhos abertos. Deixem as armas preparadas. Alguém vai ter que contar pro chefe. Chefe, ela é uma droga de balconista. Ah, é? Você acha que pode fazer melhor? Ele não disse isso. Olha, eu estou dizendo que... Pare de dizer.
e me ajude com o resto das coisas. Isto é, se você conseguir fechar a matraca por 5 segundos. Meu amigo disse que viu, né? Então as pessoas fogem. Se o vimos, vamos correr. Sozinho? Não, tem alguém aqui. Verifique. Todo mundo comigo. E como saberia, Einstein? Se o gerador tivesse explodido, teria fumaça. Bem, não funciona agora. Pode ter sido um rato. Ficou preso e ativou a segurança. Um rato? Deve ser grande para fazer. Isso. Bom, eu sei lá. Alguém está de brincadeira. Deve ser a mesma pessoa que nos roubou. É por isso que temos armas. Venha. Bom trabalho, Ridley. Por aqui. Abaixados, eles ainda estão perto. Me segue. Quase lá. O transporte está logo em frente. Esperamos que a nave ainda esteja lá. Sebastopol não é bem o que você esperava. Eu nem devia estar aqui. Meus papéis de transferência eram para a semana passada. Thank you.
está desligado. Os babacas cortaram a energia. Entendi. Temos que ativar os dois consoles ao mesmo tempo para abrir. Eu fico com esse. Vá até o console do outro lado. Tá bom. Os outros estão vindo. Temos que ir agora! Ei, seus gordos! Mexa-se! Atire neles! Droga! Acho que ele morreu! Mataram ele! Vamos! Você matou aquele homem! Porque ele ia me matar! Você salvou minha vida! É uma questão de sobrevivência! Você entendeu? Você ouviu alguma coisa? Eu ouvi algo. Axel... Que diabos está sobre mim?
estação que atende a Sigson Tecnologias de Comunicação, aos serviços de suporte técnico e a Gemini Soluções Exoplanetárias. Por favor, não se afaste de sua bagagem ou equipamento.
Escute atentamente. Quero que você saia do trabalho agora, pegue a Claire, o gato e vá pra casa. Quero que ache um lugar seguro até que a Sigson mande uma nave. Viu o cara do outro lado do corredor? Não lembro o nome dele. O que usa um boné sujo, cheiro estranho. Ele tinha algo no casaco, acho que era uma arma. Ele tava com o olhar distante, nem me viu. Não fale com ninguém, não diga onde está indo. Eu encontro você assim que puder. Thank you.
acredito que você me deixou só lá atrás. Atentamente. Quero que você saia do trabalho agora, pegue a Claire, o gato e vá pra casa. Quero que ache um lugar seguro até que a Sixon mande uma nave. Viu o cara do outro lado do corredor? Não lembro o nome dele. O que usa um boné sujo, cheiro estranho. Ele tinha algo no casaco, acho que era uma arma. Ele tava com o olhar distante, nem me viu. Não fale com ninguém, não diga onde está indo. Eu encontro você assim que puder.
Circuitos queimados, fácil de consertar. Só preciso encontrar uma nova célula de dados. Atentamente. Quero que você saia do trabalho agora, pegue a Claire, o gato e vá pra casa. Quero que ache um lugar seguro até que a Sixon mande uma nave. Viu o cara do outro lado do corredor? Não lembro o nome dele. O que usa um boné sujo, cheiro estranho. Ele tinha algo no casaco, achou que era uma arma. Ele tava com o olhar distante, nem me viu. Não fale com ninguém, não diga onde está indo. Eu encontro você assim que puder. Ela estava lá embaixo.
Thank you.
Deixa, Preta. O quê? Não! Que droga! Certo. Concentre-se. Detectado acesso não autorizado. Confinamento de segurança iniciado. Por favor, espere a inspeção de segurança. Urgem para o delegado federal Waits. Aqui é o chefe do suporte técnico. Olha, não tem nada nessa caixa preta, Waits. Nós violamos sabe-se lá quantos acordos de confidencialidade e não conseguimos nada. Nada além do logotipo da Weyland e o Dani e nada no leitor. Agora, essas coisas são projetadas para durar. Então, ou alguém a bordo da Nostromo pediu que o núcleo-mãe apagasse, ou os dados foram corrompidos antes de chegar aqui. Você pode me dizer por que este trabalho era a prioridade?